Bom, Coronel, agora vamos falar sobre as eleições. Como é que foi esse pleito aqui? O Rio de Janeiro teve quantas irregularidades lá, Edson? Mais de mil, né? Otávio, foi o estado com maior número de irregularidades na eleição. Como é que foi aqui na jurisdição do 56º? A nossa área de intervenção foi muito tranquilo as eleições. A população está de parabéns, né? Todos acataram as orientações aí da Justiça Eleitoral. Com relação à questão da lei seca, foi observado também, né? A gente via vários estabelecimentos com um aviso, né, dizendo que não poderia fazer venda de bebida. Tivemos uma denúncia em Marmelópolis, mas foi verificado, tratava-se de bebida não alcoólica, né? Então, inicialmente, a notícia que chegou que seria cerveja, posteriormente verificou-se que é a cerveja não alcoólica. Então, não houve nenhum cometimento de infração. As eleições transcorreram muito bem na Itajubá e região. Boca de urna em algum lugar? Em Brasópolis, né, tivemos um registro, foram adotadas medidas de praxe e outras ocorrências de menor potencial, mas sem que gerassem qualquer desgaste para as eleições na nossa região. Coronel, há algumas dúvidas em relação ao tal do selfie, ou seja, é aquela foto que o indivíduo bate de si mesmo. Aliás, o Dr. Willis tinha feito uma recomendação em relação a isso aqui, que não seria permitido, mas a pessoa bate de si mesmo e muitas vezes para comprovar ao candidato com quem ele está comprometido que ele teria votado nesse candidato. Mas nós temos visto alguns selfies já aí no Facebook mostrando a urna escrita fim. Qual é o crime que está sendo cometido nesse caso? Otávio, cada região, o juiz eleitoral definiu um procedimento. Na realidade, não identificamos um crime aparente. Por exemplo, Pouso Alegre, a notícia que a gente tem é que a orientação foi que orientasse a pessoa a apagar. E se ela não apagasse, aí estaria sendo feita a prisão dela por desobediência. Mas isso varia de acordo com cada juiz eleitoral, o entendimento que ele tem de cada procedimento. Então tem o procedimento de dar foto e não mostrar a questão, não quebrar o sigilo do voto, já está no final. E tem essa outra possibilidade da quebra do sigilo quando a exposição do voto que foi realizado. Então, na nossa região não tivemos problema quanto a isso. A orientação é que siga a orientação da Justiça Eleitoral para que não faça isso, porque pode sofrer aí alguma penalização posteriormente, aí, porque os registros deverão ser feitos. Ok. Quantos homens a polícia colocou nas ruas na região para... Basicamente, todo efetivo. Recebemos uma viatura de suporte, uma viatura Rotan, que veio de Pouso Alegre, né? Uhum. A sede apoiou algumas frações circunvizinhas aqui com o efetivo da administração, mas o aparato foi extremamente satisfatório para atender todas as demandas. Não tivemos dificuldade nenhuma com relação às eleições em toda a região, em todas as 15 cidades que a unidade atende. Ok. Bom, Coronel Claudinei, muito obrigado por ter vindo ao nosso programa. É um prazer, sempre precisar, estamos à disposição. É isso aí. Conversei aqui com o Tenente Coronel Claudinei de Oliveira Leite, comandante do 56º Batalhão de Polícia Militar, com sede aqui em Itajubá, no Conexão Policial.